Fala pessoal, vou fazer o resumo aqui da caçada que eu fiz ontem à noite. Não filmei não, mas eu vou mostrar pra vocês aqui. Pessoal, dá uma olhada no canal do meu amigo Anderson lá, o canal Achados e Perdidos. Se gostar do conteúdo lá, então as caçadas é legal. Se inscreve no canal dele lá pra ajudar nós aí, beleza? Deixar o logo dele aqui em cima, vocês dão uma olhada lá. Então pessoal, eu fui o caçar ontem à noite. Caçadinha até boa. Saiu os lixos aqui, ó, sempre chumbada, pedaço de colher, lixo normal, né? Lacre, essas coisas. Aí aqui saiu essas coisinhas aqui, ó. Ó, saiu essa pulseirinha aqui diferente. O pingente dela é uma sandália, ó. Nunca vi isso. Uma sandalinha, né? Saiu essa outra biju aqui, essa corrente de biju. Saiu essa corrente aqui, mas eu já fiz o teste, né? Ela é cobre, bem feita, mas é cobre, tá vendo? Tudo trançado. Aí vamos aqui, né? As bijus, saiu esse brinco aqui de biju, eu acho que é um brinco, é um pedaço de colar, não sei. Saiu esse outro aqui. Saiu esse outro. Um biju. Saiu essa cruz grande aqui, né? Um pingente. De aço. Outro brinco aqui, ó. Uma pedrinha aqui. Esse aqui eu achei o pá, pessoal. Tava assim, grudado os dois. Não sei se a pessoa colocou no bolso, né, alguma coisa e caiu, entendeu? Ou jogou assim, né? Não sei. Aí aqui saiu aqui essa linhacinha de aço. Saiu. Essa outra aqui, bijuzinha. Com umas pedrinhas aqui, ó. Esse outro anel de aço aqui. Aí aqui saiu esse anelzinho biju. Saiu esse outro aqui, ó. Biju também. Saiu esse dourado aqui na hora que caiu na pá, deu um susto. Mas é só um latão só. Aí aqui, ó. Saiu esses quatro pratinhos, ó. Tá vendo? Quatro pratinhas. Essa outra fininha aqui. Essa outra maior. Essa outra. Aí agora que saiu o mais interessante, ó. Saiu esses três golden aqui. E saiu esse anel de aço aqui, ó. Com um filete de ouro. Deixa eu ver se eu foco aqui, ó. Aqui dentro é um filetinho de ouro, ó. Bonitinha a aliança, mas de aço. O filete fica aqui dentro, tá vendo? Aí saiu esse brinco gold, mas é maneiro, maneiro. É oco ele. Acho que dá 0,6. Aí saiu essa aliancinha aqui, ó. Dá 2 graminhas e pouco. E saiu essa maior. De ouro 18, tudo ouro 18, tá? Beleza? Eu vou dar uma pesada aqui pra vocês verem aqui. Aí, aqui a prata, pessoal, vai dar. Deu 13 gramas de prata. A prata aqui é R$ 2, eu vendo a R$ 2 a grama.
Vai dar uns R$ 26, beleza? Já ajuda na gasolina. Aí o Gold. Isso, ó. Essa deu 3.2, a maior. Essa deu 2.3. E o brinco deu 0.6. Vou pesar tudo agora. 6.1 grama. A grama aqui tá vendo a R$ 200. Vai dar uns R$ 1.200. Uns R$ 1.250 tudo aqui. Beleza? Caçadinha noturna aí. Se você está vendo o vídeo aí pela primeira vez, se inscreva no canal aí, deixe seu like para ajudar nós. Se gostar do conteúdo aí, ativa o sininho para receber os vídeos novos aí. Isso foi mais uma caçada noturna que eu fui ontem. Eu não gosto de filmar à noite. À noite a gente vai ter que ficar com mais cuidado, que é mais perigoso, entendeu? E até a próxima caçada aí, beleza? Falou aí, pessoal.